O programa Saber Direito desta semana é com o professor Gladstone Filippo e o curso é sobre Direito Administrativo. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustica.jus.br. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um Saber Direito. Meu nome é Gladstone Filippo Santana e nesta semana nós estamos tratando do tema relativo a controle do Estado. É, a, um, como eu tenho falado durante toda a, a explanação, toda a semana, a gente está tratando de um tema que é fundamental para a, a harmonia, para a integração dos blocos orgânicos constituídos, até para a manutenção da própria democracia no nosso país. E, é, até aqui, nós já vimos é, praticamente a concepção e a classificação, é, o alcance da palavra controle... Nós já vimos aqui o controle exercido pelo poder legislativo, nós já vimos aqui a atuação do Tribunal de Contas e sua natureza. Nós vimos também a questão das licitações e dos consórcios públicos sobre a ótica do Tribunal de Contas. Nós vimos na aula passada as admissões e as aposentadorias sobre a ótica do Tribunal de Contas. E hoje nós vamos fechar esse ciclo do nosso tema falando sobre três aspectos de controle. Que dois deles bastante usuais e um terceiro mais odierno, mais moderno. A gente vai falar hoje do controle administrativo, do controle judicial e do controle social. É, são três temas bastante é, é, usuais, três temas que estão sempre sendo cobrados, sempre sendo é, é, abordados pelo Supremo Tribunal, Tribunal Federal e é, bom e, e fácil da gente entender. Vamos começar então. Falando sobre a questão do controle social. É o primeiro tema que a gente vai ver aqui hoje. E vamos abordar, não é, é, um controle social é, de acordo com é, é, doutrina estrangeira. Vamos ver o controle social é, é, participativo, transparente. É o que a gente tem aqui pela nossa atual Constituição cidadã, a nossa atual Constituição que garante direitos sociais. Muito bem. É, eu vou ver aqui com vocês é, o seguinte o controle social é considerado um direito fundamental de primeira geração é um direito é, de todo cidadão controlar a administração pública e esse tipo de controle ele é feito tendo como executor a, o cidadão e é, como a gente falou na primeira aula a medida a medida como elemento de, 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 de controle como elemento do controle ela não é obrigatória. Na verdade, o controle social é um controle exógeno, é um controle feito extraorgânico é um controle feito pela população sob a atuação da administração pública, mas não é o cidadão que aplica a medida corretiva, não é o cidadão responsável por ela. Quem é responsável por essa correção são os órgãos estabelecidos. O cidadão apenas faz a, a, a verificação. Ele deflagra, ele provoca a verificação, a atuação do controle. Mas não é ele que aplica a medida. Ok? Muito bem. Ah, primeiramente, eu quero estabelecer com vocês uma pequena diferença entre a atuação participativa da população e controle social. São duas situações diferentes. Nós temos na Constituição mecanismos, é, não só na Constituição, mas em leis infraconstitucionais, nós temos mecanismos de controle social institucionalizados. Mas nós também temos atuações participativas que não se confundem com o controle social. O controle social ele tem esse viés de provocação é, quanto à ilegalidade, quanto à a legitimidade. Ele atua. É o cidadão atuando ao lado do Estado, controlando o próprio Estado. Esse é o controle social. Já as atuações participativas, elas não se confundem com o controle social. Na atuação participativa, é, ela tem um cunho de reivindicação, não de controle, não de prevenção. Então, por exemplo, quando a gente vê aí passeata pedindo paz após um assassinato brutal, isso aí não é controle social. É, é, é Quando a gente vê aí é, manifestações sem um viés político, isso não é controle social, isso aí tem um cunho de reivindicação, não é, é, é uma atuação da administração, da, do, do, da, da, da coletividade solicitando reforma, controlando a atuação da administração pública. Tem essa diferença entre a participação popular e o controle social institucionalizado. O que a gente vai ver agora são os mecanismos constitucionais de controle social. Não só constitucionais. Nós vamos ver aqui que várias leis trazem a expressão controle social e trazem também um conceito para isso, a forma como esse controle social é feito, é, os mecanismos próprios desse controle. Controle social, então, é uma inovação na temática da Constituição Cidadã, é um controle exercido tendo como executor o cidadão ou particular que está preocupado com as atuações da administração pública do poder público e exerce um papel fundamental de manutenção desse equilíbrio dessa harmonia de manutenção da própria do próprio estado democrático de direito vamos ver agora então quais são esses mecanismos é, de controle social e eu separei aqui alguns desses mecanismos institucionalizados para a gente ver como é que a Constituição e as leis infraconstitucionais tratam desse assunto? Vamos começar aqui, então, com a própria Constituição. Artigo 31, parágrafo 3º, diz o seguinte. As contas do município ficarão, durante 60 dias, anualmente, à disposição de qualquer contribuinte para exame e apreciação, o qual poderá questionar-lhe a legitimidade nos termos da lei. Então... Está claro aqui, para mim e para você, está claro aqui que a Constituição Cidadã quis garantir a participação, o orçamento participativo quis garantir a participação do cidadão no que tange ao controle de contas do município. 37, parágrafo 3, talvez seja a matriz desse controle social. Diz assim: a lei disciplinará as formas de participação do usuário. Na administração pública direta e indireta, regulando especialmente dois pontos. Um, as reclamações relativas à prestação do serviço público em geral, asseguradas a manutenção do serviço, de atendimento ao usuário e a avaliação periódica externa e interna da qualidade dos serviços. É a população avaliando os serviços prestados pelo poder público. Dois o acesso dos usuários a registros administrativos e a informações sobre atos do governo, observado o disposto no artigo 5º, 10 e 33 da própria Constituição. Então, isso aqui nós já temos. Nós já temos um instrumento próprio ao acesso a informações, que é a Lei da Transparência, a Lei 12.527, é a lei que trata que regulamenta o artigo 5º, 33 da Constituição. Artigo 74, parágrafo 2. Qualquer cidadão, partido político, associação ou sindicato é parte legítima para, na forma da lei, denunciar irregularidades ou ilegalidades perante o Tribunal de Contas. É um controle feito pelo cidadão por meio de um recurso, representação, perante o Tribunal de Contas, denunciando uma ilegalidade ou uma legitimidade. Qualquer um tem esse, essa possibilidade. Artigo 198 diz o seguinte: As ações e serviços públicos de saúde integram uma rede regionalizada e hierarquizada e constituem um sistema único organizado de acordo com as seguintes diretrizes: inciso terceiro: participação da comunidade. Então, mais uma vez, a Constituição preconiza a participação da comunidade nessa política de saúde, na política pública de saúde. 204, artigo 204. As ações governamentais na área de assistência social serão realizadas com recursos do orçamento da seguridade social previstos no artigo 195, além de outras fontes e organizadas com base nas seguintes diretrizes. Aí vem. Em seu segundo, participação da população por meio de organizações representativas, na forma das políticas e no controle das ações em todos os níveis. Então, existem conselhos de política pública, existem participação popular nesses conselhos de política pública que fiscalizam, controlam, atuam nessa, nessas organizações. Aqui, nesse caso, aqui, especial, ações governam, governamentais ligadas à questão previdenciária, como também na questão de saúde, como a gente acabou de ver. Artigo 216. A. O Sistema Nacional de Cultura, organizado em regime de colaboração, de forma descentralizada e participativa, institui um processo de gestão e promoção conjunta de políticas públicas de cultura, democráticas e permanentes, pactuadas entre entes da Federação e a sociedade, tendo por objetivo promover o desenvolvimento humano, social e econômico, com pleno exercício dos direitos culturais. Parágrafo 1. O Sistema Nacional de Cultura fundamenta-se na Política Nacional de Cultura e nas diretrizes estabelecidas pelo Plano Nacional de Cultura e reger-seá se pelos seguintes princípios. E olha aí, a Constituição, no que tange à política pública cultura, colocou a, a, a participação social, o controle social como princípio e disse assim, ó, inciso 10: democratização dos processos decisórios. Com participação e controle social. Olha aí. Bom, isso aqui foi incluído pela Emenda 71, recentemente. Além dessas é, menções constitucionais ao controle social, nós temos também nas leis infraconstitucionais algumas é, menções ao controle social. Vamos lá. Acabei de falar, a Lei 12.527, artigo 3, inciso 5, diz assim. Fala, o CAPUT fala das diretrizes e o inciso 5º diz o seguinte: Desenvolvimento do controle social da administração pública. Então, mais uma vez, controle social citado expressamente em lei. Lei 11445 de 2007, a lei que trata da política pública voltada ao saneamento básico. Lá no artigo 2º, inciso 10, diz assim, ó: Princípios fundamentais, inciso 10, Controle social, definido no artigo 3, inciso 4, controle social conjunto de mecanismos e procedimentos que garantem à sociedade informações, representações, técnicas, participações no processo de, formula de formulação de política, de planejamento e de avaliação relacionados ao serviço público de saneamento básico. Então, é, a gente está ilustrando aqui, nós estamos colocando aqui exemplos legais que. Nos é, dão um superdâneo, uma, uma, uma fonte segura para a gente entender que o controle social não é uma mera construção popular, não é uma aspiração popular. O controle social é mais do que isso. Hoje em dia, o controle social é positivado. Nós temos diversas legislações, nós temos a própria Constituição tratando do tema. Lei Complementar 101 de 2000 é a famosa Lei de Responsabilidade Fiscal, a LRF. Lá no artigo 49, eu também tenho menção expressa ao controle social. Lei 8666, artigo 39, fala das audiências públicas. O artigo 39 fala assim, ó, sempre que o valor estimado para uma licitação ou para um conjunto de licitações simultâneas ou sucessivas for superior a 100 vezes o limite previsto no artigo 23, inciso primeiro, a linha C, hoje 150 milhões... O processo licitatório será iniciado obrigatoriamente com uma audiência pública, concedida pela autoridade responsável, entre outras coisas. O que é importante a gente frisar aqui é o seguinte: todas as contratações administrativas é, superiores a 150 milhões, elas são submetidas a uma audiência pública, para que seja possível a participação, a transparência, o cidadão controlando o poder público. Artigo 113, parágrafo 1 da Lei de Licitações. Qualquer licitante contratado ou, pessoa física ou jurid... contratado ou pessoa física ou jurídica poderá representar ao TC, ao Tribunal de Contas, ou aos órgãos integrantes do sistema de controle interno contra irregularidades na aplicação da Lei de Licitações para os fins dispostos nesse artigo. Esse aqui é o famoso recurso da representação. Nós vamos tangenciar um pouquinho mais para frente. Não poderíamos deixar de falar da lei de processo administrativo federal, a Lei 9784. Lá no artigo 31, ela fala também é, da consulta pública, no parágrafo 2o. 31, parágrafo 2o, consulta pública. Artigo 32, outro artigo importante da, do PAF, Processo Administrativo Federal. Antes da tomada de decisão. A juízo da autoridade, diante da relevância da questão, poderá ser realizada audiência pública para debate sobre a matéria. Mais uma vez, o que eu estou querendo realçar aqui é que o controle social é uma realidade. É uma realidade legal, constitucional, não é uma realidade apenas é, é, no imaginário, utópica. A gente tem é, há o controle social institucionalizado. Artigo 34 do 9.7.4 também fala sobre consulta pública. A Lei 11.079, que é a Lei das PPPs, Parcerias Público-Privadas, artigo 10, inciso 6 também fala do controle social. E também não podemos deixar de mencionar o Estatuto da Cidade, a Lei 10.257 de 2001, que no artigo 40, parágrafo 4º, fala da questão das associações representativas, da participação... Da população no que tange à organização urbana, ao plano diretor, deixando claro que a, a tendência é sempre aumentar a participação popular eh, nas políticas públicas. Vamos agora, então, passar para a nossa primeira pergunta dos nossos alunos da aula de hoje: O controle administrativo é exercido apenas pelo Poder Executivo? A resposta é obviamente negativa. É, controle administrativo é uma espécie de controle que incide sobre a função administrativa, no que tange a aspectos de legalidade e de mérito. E o controle administrativo ele não é um controle é, preso, amarrado ao poder executivo. A função administrativa ela é encontrada em todos os blocos orgânicos. Eu tenho função administrativa preponderantemente no executivo, mas eu tenho também função administrativa no legislativo, eu tenho função administrativa no poder judiciário, e o controle administrativo é esse controle que incide sobre a conduta interna da função administrativa, onde quer que ela esteja. Então, não é monopólio do poder executivo, não é. No poder executivo, ela é típica, mas quando ela é exercida no poder legislativo ou no poder judicial, judiciário ela é exercida de maneira atípica. É uma função atípica do poder legislativo e do poder judiciário. Mas não imune, não escape ao controle administrativo. Muito bem. Vamos voltar para o nosso é, tema, falando sobre outros mecanismos de controle social. É, a questão do controle social feito pela, é, pelas. ONGs, né, organizações não governamentais, e a gente pode considerar que há um controle social em relação às OS e os CIPs. Bom, em relação à ONG, a ONG ela é uma pessoa jurídica de direito privado, uma associação, né, sob forma de associação, que tem um papel importante nesse controle social. Ela participa do controle social, ela participa de política pública, ela tem essa, essa conotação participativa. Diferentemente ocorre com as uh, em, sociedades, entidades do terceiro setor, OS ou Essas aí não fazem controle social, pelo contrário, essas aí demandam controle social, essas não executam controle social. Então, quanto à ONG, a ONG sim. É um importante é, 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 sujeito de participação de controle social. OS ou CIP não. Essas não fazem controle social. Essas aí se submetem ao controle social, diferentemente das ONGs. Muito bem. Ah, o que nós vamos falar agora é em relação ao controle administrativo. Nós concluímos a parte relativa ao controle da eh, social e agora a gente vai passar a analisar o controle administrativo e o controle judicial. O controle administrativo, a gente já deu um conceito básico aqui, né? É o controle exercido, controle interno, exercido sob condutas internas, em relação à função administrativa, onde quer que ela esteja. O mais importante do controle administrativo são os mecanismos de controle administrativo. E a gente vai falar aqui, é, não de maneira profunda, eu não vou aprofundar o tema. De recurso administrativo, de processo administrativo, esses temas já foram exaustivamente debatidos aqui mesmo no Saber Direito. O que eu quero é, ver com vocês são esses instrumentos de maneira mais isolada e a, o cerne, o núcleo essencial desses instrumentos de controle administrativo. Vamos falar, primeiramente, né, do processo administrativo, mais conhecido como PA. Processo administrativo é um meio formal de controle. O processo administrativo é o meio, pela, meio pelo qual, o meio físico, material pelo qual a atividade administrativa se desenvolve. Então é, o processo administrativo não se confunde com o processo judicial. São é, condições absolutamente distintas. Né? O processo administrativo tem um tratamento jurídico, o processo judicial tem outro. Uma característica. Que difere as duas logo de cara, é em relação à sistematização. O processo administrativo, ele não é sistematizado. O processo administrativo, eu encontro processo administrativo, legislações sobre PA em todos os entes da federação. É diferente da disciplina concentrada do processo judicial, onde a maior parte das questões afetas ao processo judicial estão numa única lei, que é o CPC. Então, são tratamentos jurídicos, regimes jurídicos distintos. Muito bem. Ah, em relação aos recursos administrativos, eu queria falar com vocês aqui sobre alguns recursos em especial. É, esses recursos demandam essa análise mais ah, acurada, mais detalhada, né? Então, o recurso administrativo ele é sim um meio formal de controle administrativo. Para que seja possível deflagrar um recurso administrativo é necessário, primeiramente, que haja uma irresignação. Alguém tem que estar descontente com uma decisão exarada. Então, esse descontentamento leva à possibilidade recursal. Ah, em relação aos recursos administrativos, é, eu ainda não vou falar sobre as espécies, eu quero falar ainda algumas questões básicas sobre recurso. A primeira delas é em relação a: classificação dos recursos administrativos. Na doutrina, a gente encontra duas classificações distintas para recurso: recursos administrativos hierárquicos próprios, recurso administrativo e hierárquico impróprio. Qual é a diferença? O recurso hierárquico próprio é aquele que demanda hierarquia entre quem decidiu e quem vai rever a decisão. Então, no recurso hierárquico próprio, que é íncito ao sistema de hierarquia orgânica, a, a hierarquia é presente é, é, sem nenhuma necessidade de uma lei prevendo esse tipo de recurso. O recurso ele é próprio do sistema hierárquico. Há uma hierarquia entre a autoridade que decidiu, em primeira instância, e aquela autoridade que vai rever o ato administrativo, quer seja para manter, quer seja para alterar. Esse não gera muita confusão. O problema é a classificação quanto ao recurso hierárquico impróprio. Esse aí gera uma certa confusão. O nome já é confuso. Recurso hierárquico impróprio não tem hierarquia. Né? Então, o nome já gera uma certa confusão. No recurso hierárquico impróprio, não há relação hierárquica, subordinação hierárquica entre quem decidiu e quem vai julgar o recurso. Não há uma hierarquia entre as autoridades. Por isso é que ele é hierárquico impróprio. Muito bem, o recurso hierárquico impróprio, ele é muito comum nas decisões emanadas pela administração pública indireta, analisadas pela administração pública direta. Então, entre a direta e a indireta, não, não há uma relação de subordinação hierárquica, há uma relação de tutela, há uma relação de vínculo administrativo, mas que não se confunde com relação de subordinação hierárquica. Então, se não há hierarquia entre as autoridades, é, a gente precisa olhar com cautela a questão da possibilidade de recurso entre as autoridades, porque eu vou estar admitindo nessa hipótese, eu vou estar admitindo que um recurso, uma decisão emanada por uma autoridade da administração indireta, por exemplo, o presidente de um IBAMA, seja analisado, revisto pelo ministro do Meio Ambiente. Ministério pelo qual ele está vinculado. A questão que se coloca em relação à possibilidade dessa análise é a seguinte: é necessária uma previsão expressa para que seja possível essa reforma, ou seja, é, para que seja possível que uma autoridade sem hierarquia em relação à outra possa mudar a decisão da outra autoridade, é necessária uma lei que preveja esse tipo de é, é, situação? Bom, a resposta não é simples. A gente precisa analisar sobre o sistema jurídico. Para responder essa pergunta, existem três correntes, três correntes jurídicas que tecem comentários sobre a necessidade ou não de uma lei prevendo recurso hierárquico impróprio. A primeira corrente é uma corrente isolada que nasceu no seio da AGU, nasceu dentro da própria AGU. A AGU ela entende que uh, não há necessidade de uma lei para que seja é, revista uma decisão sem relação hierárquica, porque a própria Constituição já determina isso. A própria Constituição diz que compete ao presidente da República a direção superior da administração pública. No tema direção superior da administração pública, eu posso incluir aí a reforma de uma decisão de uma administração indireta. Essa é a posição da AGU. É uma posição contestada, é uma posição própria da AGU, mas é uma corrente. A outra corrente é uma corrente da escola carioca, da escola do Rio de Janeiro, que diz o seguinte: a, a necessidade da lei, só se a, a, só, só a necessidade da lei, se for um caso de ilegalidade. Veja, se por exemplo, a, uma autarquia estadual. Decide contrário à lei, então o governador do Estado, por uma questão de legalidade, não precisa de dispensa a existência da lei. Se não for questão de legalidade, há necessidade da lei. Essa é a posição do nosso saudoso professor Marcos Juruena, é, que é aceita amplamente na escola carioca de direito administrativo. Uma terceira corrente, essa é a majoritária, entende que, a, como há a, como não há entre as autoridades um vínculo hierárquico, a lei se impõe, sob pena de ferir a autonomia dos entes. Nós sabemos que os entes são autônomos entre si, as decisões são independentes. Então, para que seja possível a reforma de uma decisão por autoridade sem hierarquia, é necessária a presença, a existência de uma lei prevendo esse tipo de recurso. E essa é a posição amplamente vencedora, majoritária. Na doutrina administrativista. Muito bem. Uh, tratamos então da questão da classificação dos recursos administrativos. Um outro tema que eu quero tratar com vocês é em relação à possibilidade da chamada reformácio em ou seja, reforma em prejuízo do recorrente. Numa situação em que o recorrente é entra com recurso. É possível que a administração pública piore, agrave a situação já prevista para esse recorrente? Essa é a chamada reformácio em que é, a gente sabe que não é admitida no direito processual penal, lá não se admite a reforma em prejuízo do recorrente, mas que há, havia, né, até pouco tempo atrás, havia dúvidas em relação à aplicabilidade ou não no direito administrativo. Essas dúvidas foram totalmente dissipadas pela Lei 9784 de 99. Hoje em dia, o entendimento é: aceita-se a reformar-se o império, aceita-se o agravamento da situação em processo e recurso administrativo, desde que condicionada a oportunizar ao recorrente a alegação final. Então, veja, antes da administração pública, do poder público decidir pelo agravamento da situação, ele precisa notificar o recorrente sobre essa possibilidade. Aí sim, uma vez notificado, é possível agravar a situação é, do recorrente. Só não é aceita a reformação em império no processo administrativo. Só não é aceita nos processos de revisão, que a gente vai ver daqui a pouquinho outro ponto dentro de recurso é em relação à necessidade ou não de calção para interposição de recurso administrativo. É um tema ligado a princípio do amplo acesso à administração pública. O STF já vinculou, o STF já padronizou essa situação. O STF tem uma súmula vinculante, número 21, em que diz o seguinte: qualquer exigência legal de calção para interposição de recurso administrativo é incondicional. É incondicional se exigir calção para interposição de recurso administrativo. Ponto pacífico. Súmula vinculante número 21, não se discute isso. Vamos fazer agora, a, vamos chamar agora a segunda pergunta do nosso da nossa aula de hoje. Em relação ao controle judicial, qual a diferença entre o sistema do contencioso administrativo e o sistema da unidade de jurisdição? Existem dois sistemas de controle judicial. É, como eu falei na primeira aula da nossa semana, é, eu disse o seguinte, que o controle judicial não é exercido pelo poder judiciário. Né? O poder judiciário não deflagra controle judicial, ele não age de ofício. O poder judiciário age por provocação. Então, na verdade, o controle judicial é colocado a cargo do Poder Judiciário, mas ele não é o executor do controle, não é ele que deflagra o controle judicial. Bom, existem espalhados pelas legislações é, dos países europeus, principalmente, a, o chamado, a, a chamada, né, o, o sistema de controle do contencioso administrativo. O que, que é o contencioso administrativo ou jurisdição administrativa? Jurisdição administrativa ou controle é, do contencioso administrativo é a possibilidade de uma dualidade de jurisdição. É a possibilidade de órgãos administrativos decidindo com cunho de definitividade, questões próprias ligadas à administração pública. Isso surgiu lá atrás, lá com a tripartição das funções do Estado, em que a, havia o temor. Da, do Poder Executivo recém-criado de interferência do Poder Judiciário. Então, naquela ocasião, onde havia esse temor, porque no Judiciário é que ficaram é, a maioria da, das, da, das autoridades ligadas ao, ao antigo monarca, na, dentro da, dessa questão do Poder Judiciário, a administração pública recém-criada se preocupou em afastar a interferência do Judiciário em suas decisões e criou. Um sistema de contencioso próprio por meio, lá na França, por meio de um órgão do executivo chamado Conselho de Estado. Só por curiosidade, o Conselho de Estado existe até hoje na França. A França é um dos países que adota a, o sistema de contencioso administrativo. França, Grécia, Itália, todos eles adotam a, a, o contencioso administrativo. Aqui na América do Sul, a Colômbia adota o contencioso administrativo. Em oposição ao contencioso administrativo, eu tenho ah, o sistema da jurisdição única, ou sistema é, é, inglês. Esse sistema da jurisdição única é aquele que prevê a inafastabilidade do poder judiciário. Significa dizer que o poder judiciário não pode ser afastado quando houver lesão ou ameaça de lesão a direitos. Nisso, ah, há o monopólio da função jurisdicional, assim compreendida aquela em que causa a imutabilidade das decisões, há, sim, o um monopólio dessa função na, no, poder no, no, no Poder Judiciário. Então, veja, são dois sistemas diferentes. O sistema do contencioso e o sistema uh, da, da, do monopólio, o sistema da jurisdição una. Qual que o Brasil adotou? Obviamente, o sistema inglês, o sistema da jurisdição única ou una. Aqui no Brasil há, sim, no artigo 5o, inciso 35, o princípio da inafastabilidade do poder judiciário. Então, há esses dois sistemas e o Brasil adotou o sistema da jurisdição UNA, assim como a Argentina, assim como os Estados Unidos, funcionam dessa maneira. Ok? Muito bem. Voltando aqui ao que a gente estava trabalhando, em relação. A, o controle, a, aos recursos administrativos, existe, existe uma espécie de recurso administrativo, é, existe uma espécie de controle administrativo é, que é, eu quero levantar a discussão. Todo manual, todo livro de direito administrativo elenca a revisão como recurso. E eu digo com, com a minha, é, é, o meu entendimento que revisão não se confunde com recurso. A revisão é mais uma atuação dentro do sistema de controle do que propriamente um controle específico via recursal. Por que, que eu digo isso? Porque se a revisão fosse a mesma coisa que recurso, é, não haveria dentro do capítulo próprio da 974 o tema dos recursos e da revisão. Então, a, já de início, eu percebo que revisão não é a mesma coisa que recurso. Outro aspecto diferenciador é o seguinte. A revisão, ela se dá quando não há mais possibilidade recursal. Então, como é que pode ser revisão recurso se ela tem cabimento numa hipótese em que não há mais cabimento de recurso? A revisão, ela se opera quando surgem fatos novos, suficientemente fortes, para condicionar a revisão administrativa. Que pode se dar? De ofício ou por provocação? Então, a revisão, a meu ver não se confunde com recurso administrativo, não é espécie recursal. Tanto é verdade que a própria lei afastou a reformácio das revisões, porque entende também que a revisão não seria uma espécie recursal. Gostaria de falar também só para a gente é, esclarecer e acrescentar enriquecer essas espécies de controle um meio de controle muito específico chamado, processo administrativo disciplinar, mais conhecido como PAD, processo administrativo disciplinar. O PAD é um meio de controle da administração pública, é um controle administrativo, com toda certeza é. O PAD, ele pode ser, ele deve ser, ele é obrigatório por força da lei 8112, ele é obrigatório naquelas situações em que há indícios de irregularidade funcional. Havendo indício de irregularidade funcional, Irregularidade ao Estatuto é obrigação e não faculdade, é obrigação do agente público deflagrar a apuração. Essa apuração, ela se dá ou via processo disciplinar ou via sindicância. A sindicância administrativa, ela tem cabimento quando os meios de acusação, os meios de prova são insuficientes. A sindicância, ela, ela tem cabimento quando não há a possibilidade de identificar ainda o acusado quando eu tenho não tenho ainda indícios de materialidade do fato eu só tenho é, indícios de ilegalidade contra o estatuto mas eu não tenho ainda a materialidade do fato e aí cria-se um procedimento preliminar de caráter não litigioso é, e totalmente dispensável que é a sindicância administrativa a sindicância administrativa ela não em regra, a sindicância pura, estrita, propriamente dita, ela não leva à pena. A sindicância, no teor puro da, da, do conceito técnico, ela não leva à pena. Né? Ela não aplica a pena, porque ela é um meio sumário de apuração de regularidade. O que leva à pena, à aplicação de pena, é o processo disciplinar e não a sindicância. No entanto, a lei 8.112, no artigo 145 e se segundo, Prever a possibilidade de aplicação de pena na sindicância. Das duas, uma: ou a gente entende que o 145.2 não trata de sindicância, trata de um procedimento administrativo sumário, ou a gente entende como sindicância anômala, porque é uma sindicância que aplica a pena. E aí, se há a possibilidade de aplicar a pena, eu não posso, em hipótese nenhuma, dispensar o contraditório e a ampla defesa. Bom, uma vez formado o PAD, o PAD será conduzido por uma comissão de até três servidores estáveis. Essa comissão será responsável por todos os trabalhos, passa por uma fase de instauração, uma fase de instrução, uma fase de defesa técnica, relatório e culmina na decisão. Todo esse procedimento administrativo disciplinar previsto na Lei 8.112. Todo esse procedimento de respeito a esse controle administrativo que uh, é exercido em relação à atuação dos seus servidores. A própria administração cuidando da atuação dos seus servidores públicos. Esse é o PAD, esse é o processo administrativo disciplinar. Muito bem. Uh, falamos, na resposta ao nosso aluno, nós falamos da diferença entre uh, uh, os controles, os sistemas de controle. Uh, eu adiantei o assunto na resposta a ele, mas agora, como a gente está concluindo a parte do controle administrativo, e eu falei rapidamente sobre essas hipóteses de controle administrativo, eu passarei a analisar, não de forma detalhada, mas eu passarei a analisar agora a questão do controle judicial. É o que a gente vai ver a partir de agora: controle judicial. O que, que é o controle judicial? Bom, controle judicial, como a gente disse e vem repetindo. Não é um controle exercido pelo próprio Judiciário. Na verdade, ele é provocado a decidir, a controlar e controla. Mas o controle é, judicial é um poder de fiscalização que os órgãos do Judiciário exercem sobre os atos administrativos, contratos administrativos, atividades materiais e omissões advindas da administração pública. Falamos do sistema de controle e é, um ponto importante, a gente entendeu o seguinte, existem atos, espécies de atos administrativos que estão sujeitos a um controle especial, não estão sujeitos ao controle é, normal que o, todo o ato administrativo tem em relação ao Poder Judiciário. Existem grupos de atos administrativos em que o controle é especial, por exemplo, os atos de natureza política. Atos com conotação política, atos de natureza política, têm um tratamento de controle judicial diferente. E por que essa diferença de tratamento? A razão é muito simples. Um ato de controle, um ato com características políticas, é um ato dotado de um grau de soberania, de discricionariedade, muito maior que um ato administrativo comum. Por exemplo, o indulto, né? a autorização para que um agente público possa se ausentar do país é também uh, um ato de característica política. Esses atos são dotados de uma discricionariedade muito grande. Então, resumindo, né? para a gente entender isso com mais é, é, clareza: no ato de autorização que o parlamento dá a uma autoridade do executivo para se ausentar do país. A possibilidade de autorizar e a possibilidade de não autorizar são perfeitamente condicionais. Como é que o judiciário pode controlar um ato em que tanto uma quanto outra são possíveis? Não há aí uma questão de legalidade patente, flagrante? Como é que é possível operar esse tipo de controle? A resposta a gente busca não nos livros. A gente busca essa resposta na própria jurisprudência e em algumas orientações de doutrinadores específicos, como, por exemplo... O professor Zé dos Santos Carvalho Filho. Ele diz o seguinte: que os atos que demonstram natureza política, eles são controlados desde que ofendam a direitos individuais e coletivos. Ou seja, desde que causem algum tipo de ilegalidade. Nesse sentido, se o ato político, de alguma forma e a qualquer título, ofende um direito individual ou coletivo, ele está sujeito a controle. Judicial é, é, específico, próprio. É nesse sentido que a gente consegue entender a atuação judiciária nos atos de conotação política. Um outro grupo de atos sujeitos a um controle especial são chamados atos legislativos típicos. O que, que são atos legislativos típicos? São as leis. As leis em sentido formal de lei. Lei criando, inovando no mundo jurídico. Não aquela lei de efeito concreto essa é ato administrativo para todos os efeitos de controle, mas aquela lei formal, aquela lei dotada de generalidade, de abstração, essa é ato legislativo típico e como ato legislativo típico que é tem um tratamento especial. Existem duas formas de controle é, de legalidade, né, controle de condicionalidade, ah, o controle difuso e o controle concentrado. O controle difuso não tem nenhum tratamento especial, ele é feito dentro do processo judicial. É ali mesmo, incidente, tanto que é feita a análise do controle é, é, difuso. Já o controle concentrado é que demanda instrumentos específicos, como, por exemplo, a Adin, a ADC, a DPF. Então, para controlar ato legislativo típico, a gente tem que entender que tipo de controle eu estou vendo. Controle difuso, não há nenhum procedimento específico, ele é feito... Como qualquer ato administrativo, o incidente inter Agora, já o controle concentrado é que necessita de uh, uh, instrumentos próprios que a lei uh, uh, coloca à disposição da, uh, do, do judiciário, que é a a DC, a DPF. Nesse momento, vamos chamar a terceira pergunta da aula de hoje. A Constituição prevê algum instrumento de controle judicial específico ou estão todos em leis? Sim, a Constituição prevê instrumentos de controle judicial específicos, que a gente vai ver ah, já já. Vamos ver na sequência. Muito bem, nós estamos falando aqui de atos sujeitos a controle especial. Falamos dos atos políticos, falamos dos atos legislativos típicos. O terceiro grupo de atos que estão sujeitos a um controle especial são chamados atos interna corporis. O que, que são atos interna corporis? São atos praticados nas competências internas de cada poder. Cada poder é dotado de competência interna para regulamentar determinada matéria. Regimentos internos, por exemplo, o regimento interno do, da, das casas parlamentares, né? esses são atos interna corporis. Como eles estão na seara da competência interna de cada poder, não há a possibilidade ampla de controle pelo Poder Judiciário. Nessa situação, há um procedimento específico, há um entendimento específico para esse tipo de controle. Os atos interna corporis, segundo a corrente do professor José dos Santos Carvalho Filho, eles são controlados da mesma maneira que são os atos políticos ou seja, uma vez é, é, na, no processo de elaboração de um ato interna corporis, o Judiciário, em regra, não interfere. Não interfere nesse tipo de controle, não pode interferir nesse tipo de controle. A não ser que, uma vez elaborado, haja, dentro desse regimento interno, haja uma ilegalidade, haja a, a, uma afronta a um comando legal, a um princípio. Aí sim, todas as vezes que houver uma, a, uma ofensa a um direito é, é, individual ou coletivo, o judiciário interfere, independentemente da natureza do ato. Quer seja ato político, quer seja ato interna corporis, o judiciário interfere. Ofendeu direitos individuais, o judiciário interfere. Muito bem. Ah, antes da gente entrar especificamente nesses instrumentos de controle específico, tem um assunto que também vira e mexe, está em moda: é ah, o chamado controle judicial das políticas públicas. Vamos entender primeiro o que é uma política pública. Política pública não é um ato isolado. Política pública é um conjunto de atos voltados a uma ação governamental. A nossa Constituição, considerada Constituição Cidadã, Constituição Social, ela possui normas programáticas em que há uma série de é, é, metas que os gestores públicos estão obrigados a cumprir. O gestor público tem que atender e cumprir uma série de metas previstas na Constituição. A questão é: às vezes não sobra orçamento. Às vezes é necessário priorizar uma área em detrimento de outra. É o chamado princípio da reserva do possível, é muito bem abordado pela professora Maria Silvia Zanella de Pietro. A professora de Pietro muito bem aborda essa questão. Ela diz exatamente isso, né? Às vezes. São tantas normas programáticas, são tantas é, é, metas a serem cumpridas, que a administração precisa, dentro da reserva do possível, optar por uma em detrimento da outra. E aí, sendo política pública, o judiciário pode controlar? Hoje em dia, há uma tendência a uma é, judicialização dessas políticas públicas, mas tomando cuidado para que não se crie um ativismo judicial. Na verdade, o Judiciário ele está indo além do que ele pode. O Judiciário, inclusive, está participando da lei orçamentária, quando ele diz que a administração pública é obrigada a reservar determinado valor para cumprir determinada meta. Isso vai além do que o Judiciário podia, poderia fazer. O controle da política pública ele tem que estar tá voltado ao atendimento do mínimo existencial, do núcleo essencial dos direitos fundamentais. É nesse ponto que. O judiciário tem que intervir na política pública. O grande problema é que o que significa mínimo existencial? O que significa núcleo essencial dos direitos fundamentais? Isso é um conceito jurídico indeterminado. E tem que ser controlado da mesma forma que se controla todo conceito jurídico indeterminado avaliando as zonas de certeza zona de certeza positiva, zona de certeza negativa, zona cinzenta. Então. A zona cinzenta é um ponto em que eu não posso é, adentrar. Eu posso sim mexer com as áreas positivas e negativas. Mas a zona cinzenta, eu crio ativismo judicial, o que não é, é, é bem visto por todos. Para finalizar, eu só queria mencionar esses instrumentos específicos de controle judicial. Como, por exemplo, o mandado de segurança, uma ação constitucional prevista. No artigo 5, inciso 6970 e Lei 2016, de 2009. Além do mandado de segurança, a Lei de Ação Popular, prevista no artigo 5, inciso 73, regulamentado pela Lei 4717 de 65. Além disso, mandado de injunção. Pessoal, mandado de injunção serve para complementar omissões é, que serviriam para. A, a garantia de direitos e liberdades constitucionais. Okay? Então, o mandado de injunção segue o rito do mandado de segurança, por expressa disposição legal, artigo 24, da lei 8038. E, por fim, o habeas data. O habeas data é um instrumento também responsável é, é, pelo acesso às informações. Né? É através dele que eu tenho acesso à correção de dados em registro público, à inclusão de dados em registro público, né? à correção desses dados. Bom, uh, nós hoje então tratamos das questões afetas ao controle social, falamos também do controle administrativo e de algumas, me, alguns mecanismos de controle administrativo e concluímos falando sobre o controle judicial. Gostaria imensamente de agradecer a, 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 a audiência, gostaria de agradecer a todos e desejar bons estudos para vocês. Muito obrigado. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br.